Aí. Santo líquido, seguinte, ó. São bunda mole mesmo. Ó aqui, ó. Aqui a pirarara pra você aqui, ó. Quero ver você vir buscar aqui, ó. Tá aqui, ó. Eu, Madeira, Celino pescando aqui no azul. Maravilha! Valeu. Boquinha, vira lá de frente aí. Aí a boquinha. Aí. A criança aí, aí Santo líquido. Aí, ó. Saber tudo. Essa é pra você, Luiz. Pra você, Luiz.